Tudo bem, pessoal? Sou Leandro Latour, músico e professor. Esse vídeo aqui para quem é bom em achar defeito. Se você gostou desse vídeo, dessa ideia, já deixa o curtir aí, se inscreve no canal e ativa o sininho. Isso eu falo baseado sou bacharel em música, né? Dou aula há mais de 20 anos. E eu falo isso baseado, tem muitos alunos, muita gente que eu vejo assim também, que sem ser meus alunos, que sempre tá reclamando, se comparando, né? E aí toca dar uma errada e já, ah, eu não tenho talento. Ah, eu não sou igual tal violonista, tal músico, né? Então, assim, essa dica aqui, isso costuma acontecer muito com quem não faz aula, né? Ou ainda tá construindo essa mentalidade. E se você é desses que acredita que para qualquer coisa, qualquer área, você precisa ter uma mentalidade que vai te ajudar naquilo, veja aí o Cristiano Ronaldo, outras pessoas. Então, esse vídeo aí pode te ajudar. Então, assim, achar o defeito não é ruim. Ser crítico, ser perfeccionista não é ruim, pelo contrário, né? Eu também sou virginiano, sei como é que é isso daí. Mas é assim, não parar nisso, tá? Se achou um defeito, você querer melhorar é uma coisa muito saudável. Você querer tocar bem, né? Você querer ser melhor do que as pessoas que você gosta, músicas que você gosta, tudo bem. Mas então, encontrar o defeito, entre aspas, né? Porque defeito é uma coisa relativa, é o primeiro passo. Então, beleza, se você tá bom, se de cara, sei lá, isso aqui tá ruim, isso aqui tá ruim, isso é bom pra isso, pra detectar problemas, coisas que estão ruins. Então, beleza. Então, a minha sugestão é você, a cada coisa que você achar assim, ah, isso aqui tá ruim, faça um exercício de achar, de pensar, de se perguntar o que eu posso fazer a respeito, o que eu posso fazer para melhorar isso. Mesmo que for uma ação pequena, que não vai resolver a curto prazo, por exemplo, uma música, um trecho muito difícil, você vai ter que lapidar muito. Tem músicas aí que você tem que tocar a vida inteira pra tocar bem. Né, precisa de muita repetição. Se você larga a música, fica 6 meses, 1 ano sem tocar, você tem que reestudá-la, né? Então é isso, eu penso que é mais ou menos um antivírus. O que que o antivírus faz? Ele acha o vírus, e aí ele vai ter que matar o vírus, né? Tem que resolver aquele problema, entre aspas. Então tente fazer esse exercício aí, que eu acho que vai valer muito a pena. De preferência, pelo menos uma solução, né? Certo? Então, por exemplo, se eu estou tocando uma música com dedilhado, já um exemplo prático, e estou errando muito, pô, será que eu não posso fazer um dedilhado um pouquinho mais fácil? Que eu vou acertar, vou ter uma margem de acerto maior, uma porcentagem de acerto maior, e aí quando eu for para aquele outro dedilhado difícil do início, já vai estar tá mais fácil, né? Se eu estou errando muito escala solo, será que eu posso fazer um trechinho, um exercício de técnica, uma coisa mais isolada, né? Você aí no seu caso, aí nos seus estudos, não sei o que você está estudando no momento, pensar isso, estou tocando uma música com muitos acordes, não estou conseguindo decorar os acordes, será que você poderia isolar, pegar três, quatro acordes mais simples, dividir, por exemplo, uma música com 8 acordes, pegue duas, quatro cordes, quatro desses 8 acordes em uma música, quatro em outra música, depois ir misturando gradualmente. Isso tudo eu faço nos meus cursos. E é isso aí, que se você gostou, escreve aí, comenta. Desculpa, se você gostou, comenta aí o que você achou, o que que você faz em relação a isso, né? Porque só reclamar, só pôr defeito e desistir é muito fácil. Isso qualquer um faz, não precisa de muita inteligência e tal. E é hábito, né? Então é mais difícil persistir, tentar achar o erro, enfrentar os seus medos, suas dificuldades, né? Se você concorda com isso, fala aí. Eu tenho alguns horários para aula, se você quiser aí, se você vê que você está estagnado, quiser dar uma melhorada, pode marcar às vezes semanal, mensal, avulso, né? Tem vários planos. Tem o meu curso Violão em 8 minutos para o primeiro ano de violão. Se você está parado aí, sente, largou o violão, está meio parado, esse curso é para você. E tem o Violão Solo Fingerstyle Fácil, que é o curso ali para o violão solo, voltado em músicas bem prático, e tem bastante coisa de mentalidade e tal, em cada nível ali, cada habilidade que nova vai tendo essa parte também do mindset. Beleza? Se você gostou, escreve aí. E é isso aí. Um abraço e bons estudos.